Fala, galera! Hoje acordamos, quem acompanhou o vídeo de ontem viu que tá chegando um furacão perto de Orlando. Ele tinha desviado um pouco, mas agora tivemos atualizações. O furacão reaproximou para Orlando. Aqui, mudou a rota. Vamos ver se a gente consegue mostrar aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui no celular da Lívia. Tá vendo agora? A gente tá no azulzinho, gente, ó. Essa bolinha azul, ele voltou, ele tinha vindo pra cá. Agora a gente acordou, ele refez a rota e tá previsto para que passe aqui amanhã. Então hoje a gente já começou a se preparar, já ligaram da escola da Clarinha, a gente vai ter que buscar ela mais cedo. Já compramos vela, água, lanterna, um monte de coisa, a gente vai mostrar aqui para vocês. E ali tá indo agora lá no posto abastecer o carro, ela vai mostrar como é que deve estar o caos lá que eu imagino que esteja. Então, bora lá! E chegaram as primeiras compras, porque a gente comprou mais coisa. Ó. Tem muita coisa em falta, né? Porque todo mundo sai correndo pra comprar. Lanterna. Essa lanterninha aqui, ó, ela é gigantesca. Você consegue iluminar até o fundo ali, se precisar. Foi pra carregar. A gente já tem duas mais, eu achei melhor comprar mais uma. Aí eu comprei essas aqui, porque eu pensei na hora de dormir, por causa da vela. Se as meninas caem com medo, essa aqui pelo menos não é fogo. Ah, boa ideia, hein? Aí as velinhas, essas aqui. E pra ficar bonitinho, claro, eu só compro o essencial. Ai, meu Deus. Ela... Gente, a gente tá passando por um furacão, não, é sobrevivência. Não, eu só compro o essencial, hein? Não. Ai, amorzão. Não é decoração. Vai ficar bonitinho. Gente, até no furacão ela consegue comprar as coisinhas. Se eu deixar assim, alguém pode esbarrar. Aqui não. Ah, é, pode esbarrar. É verdade, boa. Isso aqui eu não sei o que é, isso aqui você comprou. Qual que é esse daí? Deixa eu ver. Ah, isso daqui, gente, eu vou mostrar pra vocês. É que a gente tem muita comida congelada, coisa na geladeira e pode acabar a luz. Então, pra não estragar as coisas, são sacos de gelo que você enche. Ele se mantém por muito tempo. E aí eu vou até botar pra dentro, a gente tem um cooler aqui fora, vai ficar aqui. Aí você consegue pôr junto com a comida pra se acabar a luz, você consegue manter por mais tempo sem que ela estrague. É muita coisa, a gente tem que ficar de olho. A primeira vez que a gente tá passando... Ah, isso aqui eu comprei até pra Clara e brincar, ó. É pra pôr na testa, aquela lanterna que você põe na testa, ó. Tipo assim. Aí você vai olhando com ela. Mesmo a gente, se acaba a luz, que é uma coisa que eu sempre achei ruim. Acaba a luz, você tá com a vela, tá com o celular, você vai no banheiro, você vai na geladeira pegar alguma coisa, você tem que ficar andando com a coisa na mão. Com essa lanterna você bota aqui e faz tudo. Se precisar limpar a fralda da Laurinha à noite. Então acho que essa lanterninha aí vai ser boa. E gente, a gente tá fazendo os vídeos meio, né, não tão neuróticos, gritando, mas no fundo a gente tá preocupado, é claro, é que a gente não vai ficar demonstrando tanto, tem as meninas, Laurinha e Clarinha tá aqui, então a gente tá tentando manter tudo de uma forma, né? É, mas a gente conhece bastante gente que tá aqui há muitos anos, esse é o nosso primeiro furacão, mas teve gente que tava aqui em 2017, que foi o Irma, que foi pior, que já nessa época, um dia antes, já tava programado que ia ser pior a categoria, e falaram que não foi tanto. Então, assim, a gente tá tentando manter a calma. Teve um, acho que em 2004. Que foi bem forte, né? Foi o único, assim. Aí derruba a árvore, derruba tudo. Mas, assim, a gente tá... Minha maior preocupação é ficar sem luz muito tempo. É, o bom da nossa casa, diferente da maioria, porque a maioria é tudo elétrico. Aqui, a gente tem essa chapa, que tem um bujão de gás embaixo, então não precisa de eletricidade. E o nosso fogão é a gás. Então, se a gente precisar acabar a luz, a gente, pelo menos, comida, como fazer a comida... A gente não tem esse problema, que é o principal. O problema é a geladeira, gente, porque estraga tudo que tem dentro. Já teve algumas passagens de furacão aqui em Orlando, e as pessoas relataram que ficaram 2 dias sem luz, e aí estraga tudo. E deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, como é que tá. A previsão é que ele chegue amanhã, mas hoje já tá com as previsões de chuva, e naturalmente começa a se fechar o tempo. Ontem tava tudo azul, céuzão azul, agora a gente vê que já começa, ó, a ficar tudo meio fechado, então é sinal de que ele tá chegando, ele abrange uma área muito grande, né, então ele vai pegando tudo que tá ao seu redor e vai ser muita chuva, estão prevendo um furacão com muita chuva. E curiosidade que eu acabei de descobrir, deixa eu compartilhar com vocês, o tornado é diferente do furacão, o furacão ele surge na água, é mais fácil de prever, você consegue ter um controle maior, ele é maior também, uma área mais extensa. O Os tornados, eles surgem na terra, eles nascem do nada, então é muito difícil de prever. A qualquer hora, no meio de um furacão, podem crescer tornados. Então essa é a diferença. O tornado, ele acaba saindo da terra, então ele nasce em terra firme, normal. O furacão, ele nasce no mar, ele é essa junção aí do mar, do vento, das condições climáticas. Outra coisa importantíssima com os furacões, gente, é água, armazenar água. Então a gente tem, ó, 2 engradados grandes aqui de água já guardados. Na garagem eu já deixo, tem 15 litros, que são uns galões mais bem grandes, que eu deixo lá armazenado também para qualquer problema. E aqui só para garantir, precaução, né? A gente tá começando a encher todas as garrafas grandes. Ó, essa é gigante, ó o tamanho da minha mão. 2 litros de água. A gente tá começando a encher, porque eu tenho essa garrafa aqui, que ela é um filtro. Então a gente coloca a água da torneira aqui dentro e ela filtra, ó. Ela desce aqui embaixo limpinha, pronta para beber. Então eu tô enchendo ela, ela filtra e eu tô armazenando em tudo que é água, garrafinha d'água. Eu tô colocando, acho que tem mais umas aqui, ó. Só para garantir, precaução, tem bastante água, mas a galera sempre recomenda isso. E o que o pessoal fala também é para encher a banheira, porque aqui nos Estados Unidos a gente tem muita banheira, né? Os banheiros têm aquela banheira. Então eles falam, deixa cheia, porque se acabar a água, alguma coisa assim, pelo menos para se limpar, para lavar as crianças, se precisar em uma emergência. Então é outra precaução, é muita coisa, né, gente? Então imagina a gente que tá aqui pela primeira vez vivenciando isso. A gente tá um pouquinho ansioso, mas a gente tá tentando fazer tudo que falam, tudo que aconselham, para não ter maiores problemas aí na hora que ele passar. Enquanto isso... Ó, gente, deixa eu mostrar pra vocês o tempo. Já tá se formando chuva, ó. Com certeza hoje à tarde já começa a chover. A gente vê os vizinhos aqui guardando todas as coisas do lado de fora. Ó, já não tem quase nada. E é isso, gente, ó, se programando, porque amanhã a previsão é de chuva o dia inteiro. Tô na viradinha aqui pra entrar no posto. E não sei não se essa já é a fila, hein? Nunca vi cheio assim. É, gente, o posto ali, ó, a fila começa aqui. E ali parece que tá bem cheio. Vamos ver mais pra dentro. Um cara ali, ó, ajudando. E, gente, eu tô bem preocupada se eu tiver que manobrar esse carro. Eu não sei fazer baliza direito, eu não sei entrar de ré direito. Ai, meu Deus, qual a vaga que ele vai me mandar? Gente, tô com medo. Gente, pausa pra falar um negócio pra vocês. Eu não só sofri pra manobrar, quando eu fui manobrar e terminei, eu vi que o carro tava do lado errado. Eu tive que sair com o carro, tá tremendo, ó, a câmera tá tremendo. Mas deu tudo certo, acertei agora o lado do carro. Ó, pra quem não sabe, acho que a gente tem até vídeo aqui, né? Falando de como abastece, a gente que faz sozinho, ó. A gente para o carro, põe o cartão aqui, e aí seleciona, e aí só colocar ali. Agora não para de subir. Vamos ver quanto vai dar. Ai, que caro! Cheguei aqui no Walmart, gente. Aparentemente não parece estar tão cheio, viu? Assim, vamos ver lá dentro, né? Ontem eu vim, mas eu só entrei e saí, porque eu fiquei assustada, porque tava bem cheio. E tinham 2 americanas brigando por causa de atum. E tava uma confusão. Aí eu falei, não, depois eu vejo o que eu faço. Mas vamos ver. Vou comprar, assim, água, comprar pão, comprar frios, porque o medo é ficar sem energia, né? Uns 2, 3 dias. Vamos ver como tá. Ó, gente, até que tem bastante água, mas olha o que eles colocaram aqui hoje. Só pode pegar 1 por pessoa, o que é justo, né? Eu acho legal, então por isso que acho que tá tão distribuído. Vou pegar o meu, então. Gente, olha aqui a parte de snacks, né? De salgadinhos, tá bem? Que eles acabaram de repor. Mas tá bem vazio já. Pegar o que dá. Gente, a prova é que ninguém gosta de Goldfish. Só tem isso aqui. As prateleiras todas vazias, vazias. Olha isso, ó. Tá sobrando só Goldfish. Clarinha, pior que a Clarinha ama isso aqui. Essa parte aqui de líquidos, ó, tá bem vazia, parte de Gatorade, sabe? Mas eles estão repondo aqui, ó. Pra ver que estão repondo, ó, vão repor. Aqui a parte de macarrão pronto, sabe? De mac and cheese. Esse que você só coloca água quente também tá bem vazio. Eu peguei alguns que esse salva a vida, porque é só esquentar a água, né? Vou ver mais pra frente. Finalmente saí, gente. Ó, pra dar um geral, tá? Eu achei que tava bem tranquilo o supermercado, comparado a ontem, porque eu vim ontem, só que eu não filmei, porque não tava dando pra entrar. O que eu acho que aconteceu? Eu acho que como eles deram a notícia do furacão mesmo ontem, que ontem que ele virou furacão, a princípio era uma tempestade, acho que o pessoal veio e... os desesperados, né? E por isso foi aquela confusão toda. Hoje, assim, o que tava faltando, até foi o que eu filmei pra vocês, mas logo o pessoal vinha e já tava repondo. Então, num geral, eu achei bem tranquilo. Acho que o mercado tá bem tranquilo, bem abastecido, viu? Agora, só aguardar. Voltar pra casa e aguardar. Espero que vocês tenham gostado. Quem é novo aqui, já se inscreve no canal, curte, compartilha e segue a gente nas redes sociais, que lá a gente posta o tempo todo em tempo real, né? Que é no @LíviaDelorenze e no @Pai Lorenze. Tá bom, gente? É isso. Amanhã ou hoje a gente volta com mais novidades. Um beijo, obrigada. É, gente, é real. Bora tirar tudo do quintal. Ai, meu Deus. Aquilo ali também não tira. Deu um vento. Tem que tirar tudo que pode voar.